quando puder, levo na neve pra quando puder. Levo na neve pra quando puder, levo na neve pra quando puder. Boa. Vamos chegar, meu compadre? A senhora levou uma batida de carro, foi? Não, meu filho, aqui a véia tá meia. Que esse frio, né, meu compadre? Véia feia do diabo. Vixe, Maria, bora sentar pra nós cruzar? Ô, meu pai. Compadre, não vem aqui hoje, não? Ainda não, meu compadre. Eu tô bem, o senhor tá na... O vento tava me apoiado. Ai, meu compadre. Ui. Coitado, será que tá melhorou, gente? Não sei não, a flor dele tava meio inflamada. Ô, meu compadre. O senhor acredita que esse dia eu não tinha tempo ainda, moço, pra ir lá assuntar ele? E ver a flor dele? Não, pensa assuntar, meu compadinho, se ele melhorou. É, eu acho que não. Oi, como é? Olá, meu compadre, vixe, que alegria, meu compadre. Vou entrando, viu, compadre? Ô, meu compadinho, que alegria de ver o senhor, gente. Eita, rapaz. Dessa vez não foi, meu compadre, melhorou, meu compadre. Melhorei, compadre. Sente direito. Graças a Deus. Já tá sentando. Tá sentando, tava fazendo uma farta, hein, compadre Juvenal? Eu melhorei, moço, melhorei. Agora eu tô nervoso, compadre. Foi o quê, meu compadre? Ei, compadre, pensa um trem que eu tenho raiva, compadre. Foi o quê, meu Deus? É gente caloteiro. Ó, gente. Ô, moço. Você tá doido, compadre? Eu tenho raiva de gente caloteiro, moço. Falar em caloteiro, eu lembrei, moço. Foi o que você sucedeu? Eu vendi uns porcos pra compadre Queu. Oi? Já tem, ele disse que era amanhã, já faz 6 meses. Meu Deus! E 12 dias. Marco, o pai de quem sumiu? Sumiu, mas não morreu não, Zerá, meu Deus. Não, ô compadre, eu vou falar pra você, compadre. Eu emprestei um dinheiro ali, certo? Eu emprestei um dinheiro ali pro compadre Ru. Pra quem? Compadre Ru, moço. Compadre Ru chegou, rapaz, falou, moço, compadre. Tô precisando aí de 100 reais, me empresta 100 reais aí, compadre. Aí eu falei, ô, compadre, eu tenho o dinheiro. Tá nas economias, né, compadre? Eu tenho o dinheiro, né? Aí eu vou falar com ele. Ô, compadre, eu te empresto. Te empresto o dinheiro, mas aí que dia tu pode me pagar? Pra nós deixar certinho, né, compadre? Porque o negócio é conversado. O negócio é conversado. É. Fui e falei com ele, ei, compadre, você me paga que dia? Aí o compadre falou, não, moço, olha que sai o ordenado. Não, que sai o ordenado, né? Quer nos dar por dia 5, mas estourar no dia 7. Compadre, ô compadre, eu não sei de que mês é que ele falou. Mas vai chegar o dia 7. Vai chegar, mas vai passar, compadre. Já, nesse negócio da brincadeira já tem 4 meses, compadre. Eu tô precisando do dinheiro, moço. Eu tô precisando do dinheiro. E aí agora eu fui atrás do compadre. Fui atrás, eu falei, não pode, o compadre tá me fazendo de besta. Talvez ia acontecer alguma coisa. Aí eu fui lá tirar a satisfação, né, compadre? Aí eu fui lá, moço. Cheguei lá, falei, ô, compadre. Aí, e já vou. Saiu um menino dele. Ô, rapaz, saiu o menino dele, o Gael. É o filho dele, o filho, o menino Gael. Eu sei quem é. O menino Gael saiu lá fora, moço, e falou bem assim, ô, fala... O menino me chama de tio, ô tio Fudense. Eu falo, ô meu filho, cadê seu pai? Aí falou pra mim, meu pai mandou falar que ele não tá aqui não. Eu falei, oxi, seu pai mandou recado. Seu pai mandou falar. Compadre Chu, sabe onde tava, compadre Chu? Escondido debaixo da cama, compadre, pra não me pagar. É parente de que eu mesmo. É, moço. Eu fui do mesmo jeito. Aí eu fui e falei, moço, ô compadre Chu, eu vim aqui saber do dinheiro, moço. Dos 100 reais que o senhor pediu lá emprestado. Ele, ô compadre, moço. É porque eu tenho andando meio aperreado aí, não sei o quê. Eu me exaltei com ele. Me exaltei, compadre. Ficou brabo? Fiquei nervoso. Fiquei nervoso. Meu Deus do céu. Aí, moço, eu falei, moço, esse 100 reais é perdido. Vai ser perdido esse 100 reais. Você que acha, compadre? Eu falei, já tem 4 meses que ele não me pagar. Se ele falar que vai me pagar pelo menos a metade, eu vou embora satisfeito. O senhor recebe, moço. Ei, pra não perder a amizade. Ele paga não. Aí ele foi e falou. Será que não, gente? Ele é parente de quem? Ele falou pra mim, compadre. Ele falou, compadre, pra nós resolver esse problema aqui agora. Eu já tava exaltado. Já tava exaltado. Você puxou a faca? Não, não tinha puxado a faca ainda não. Mas já tava exaltado. Já tava burrice. Aí já tava com mentira pelo lado. Aí falou, compadre. Vamos fazer o seguinte, 50 paga, eu falei, agora,
pensei comigo. Agora peguei. Eu falei, pensei comigo. Vou pegar os 50, que aí pelo menos o prejuízo é menor. Né? Vamos embora. Aí eu pego meus 50 contas aqui e vou embora. Aí, beleza, foi nada não. Eu falei, compadre Chu, para nós não perder a amizade, certo? Os 50 paga. Aí ele já a semana que vem eu dou. Aí ele foi, falou assim comigo, pronto, compadre. A partir de hoje eu só te devo 50. Pronto. Aí, meu compadre. Eu perdi 50 conto e ainda ficou me devendo do lazarento. E bateu a porta na minha cara e entrou pra dentro, compadre. Fazer o quê, né? Mas o compadre Chu achou de má fé comigo. Ó, ó, Sérgio dói, já notou. Se Sérgio notaria, Sérgio não cai numa dessa mais nunca. É. Eu já notei a característica do Calotero. Ó, o Calotero, o senhor tá vendendo um produto. Sim. Ele nunca chega para o senhor preocupado assim de comprar uma coisa só. Ele quer comprar tudo. Se o senhor estiver vendendo a galinha, ele nunca leva uma galinha só. Quer levar a mais cara e levar tudo. Sabe por quê, compadre? Porque ele sabe que ele não vai pagar. Então ele nunca procura o preço. Outra característica. Ele chega para a gente é assim. Eu estimo o senhor demais. É que eu tenho um carinho pro senhor, mas ali é todo fingimento. Quando o senhor vai cobrar, manda falar, esconde debaixo da cama igual esconder, aí manda falar que não tá. Outra hora, compadre, vira bem assim que o senhor não tem vergonha de estar na porta dele cobrando, como se ele fosse coitadinho e o senhor fosse ruim. Né, meu compadre? Pois é. Só contar uma coisa para vocês. Eu peguei umas lingerie de uns homens que passam na porta de gente. É lingerie que fala, né? É de que? Lingerie que fala é as carçolas, o sutiã. O sutião, né? Sei lá. Aí peguei, moça. Aí Jorema falou, mãe, você não pega. Eu falei, eu vou fazer um testa. Por isso que eu peguei a característica e eu não caí numa dessa mais. A comadre chega, moça. Comadre Francisca chega aqui em casa, eu estimo muito comadre Francisca, eu nunca tinha vendido nada para ela. Eu não sabia que ela era assim. Comprou, compadre, não me procurou preço, não. Os mais bonitos eram mais caros. Ela apanhou os conjuntos todos. Meu Deus! Eu falei, comadre, não vai apertar para a senhora, não. Não aperta, não, que eu já recebi meu 13º. Eu fiquei animada. Carregou, só deixou duas peças de 20 peças que eu peguei para vender. Só ficou dois que era mais barato. Todo dia 50 reais os conjuntos que ela levou. E eu achei, mas Marco Matixeca vai vestir tanta carçola, tanto sorteão para ir para a dona. Porque nós fica velho, duas peças tá bom, né? Tá bom, lavou, mas... o outro tá lá secando. Nós de tomar banho, a gente pega aquele que enxugou e lava o outro que tá vestido. Não, não precisa, né? E comadre Chica, esse monte de carçola de sutiã. Aí fui na casa de comadre Chica cobrar. Comadre Chica tem um cholo assim, igual o meu. Comadre Chica soltou o cholo. O cholo me botou na porta lá de casa, meu compadre. É mesmo, mas... Correu o quê? Vem cuidando da senhora. É. Fiquei no prejuízo. Aí eu falei que ela, encontrei ela no caminho da feira. Nós foi lá na feira, encontrei ela. Falei, comadre Chica, me dá a minha carçola. Que aí eu vendo para outra pessoa, ela virou, olha, eu estou usando. Ei. Eu falei, não é possível que a senhora está usando. Diz, é dia 20, tira 2, fica quanto, compadre? 29. 29, é 29, né? 18, compadre. Eu peguei 20 conjuntos. É peraí, eu peguei 20 conjuntos. 20 conjuntos. Ela comprou, só deixou 2 de 20. Quanto foi que ela comprou na minha mão? Esse compadre fugiu da escola. Mas quanto é que fica? 18? 18 conjuntos. Ela furou a tua vestida. O senhor que acha, meu compadre, que ela vestiu 18 carçolas. Tirava a carçola dela no meio da rua. É mesmo? Tirava. Jorema falou pra eu, porque eu não tinha. Mas ia matar as moscas tudo, mal tirava. Mas aí eu fiquei com dó dela, compadre, porque eu sou muito de ter dó dos outros. Mas era a sua ou a dela que ia tirar? Era a minha, que ela não apagou, compadre. Não, eu digo, vai tirar a caçola de quem? A dela, compadre. Ah, aí pagou. Eu falei, Jorema, você acha que com madre Francesca vestiu 18 carçolas, 18 sortinhas de uma vezada só, compadre? Então tá virado na perna. Aí eu fiquei no prejuízo, compadre, mas eu falei que a Lotero não me pega mais, não. Porque agora, compadre, eu sei que a Lotero tem conversa de açúcar com a gente. De quê? E ela conversa com açúcar. Conversa com açúcar, ele chega, ó, oh, meu bem, meu amor, minha querida, para poder conquistar a gente. É, deixa. Ele nunca procura o valor. E nunca compra uma coisa só, ele quer comprar mais de um, que ele sabe que ele não vai pagar.
Né, compadre? Tem uns que até conversam de rapadura, vem com açúcar. Vem aí, bota aqui, bate nas costas de gente, abraça gente, né, compadre? É. Aí ela virou, aí ela chegou a moça lá em casa, com um dos conjuntos, depois que eu vi ela na feira, chegou com um dos conjuntos, parece que tinha até lavado já. Aí ela virou assim, ó, compadre, você não quer trocar esse conjunto aqui naquele outro que ficou aí, não? Ué? Eu peguei, troquei, feito trouxa, entra, compadre, que eu sou trouxa. Aí agora você é, compadre. Troquei e ela virou assim, eu não te devo mais nada que nós fizemos a troca. Aí. Aí a senhora agora tá usando a dela. Tô usando a dela o quê, compadre? Eu tô com rombo de todo tamanho, compadre. Ô, compadre. Tá o rombo? Eu fiquei arrombada, compadre. Ô, compadre, o senhor já tomou calote? Porque agora, compadre, eu não tenho dinheiro pra pagar, compadre. Ei, compadre. Perdi a caçola e fiquei arrombada, porque agora eu não tenho dinheiro pra pagar a caçola. Ei, compadre. Tá arrombada. E agora? Valeu, compadre. Agora já era, né, compadre? Ela é burra. Como é que ela vende? Burra. Ela vende o trem pra aquela mulher. Juscelino achou também. Juscelino falou que eu sou mais burra do que ele. Olha, vendeu os negócios pra mulher. O senhor também é. Pegou. Pois vai é. Fazer a troca e não dá um do outro. E pra ficar mais no prejuízo, a outra carçola que ficou, aquelas carçolas. Rasgada. Que, aquelas carçolas aeroporto. Você sabe o que é carçola aeroporto? Ah, é as carçolas que tampa assim, tampa tudo, a região todinha, que abrange assim, a região toda. Juscelino tá com a fronha inflamada, tava sentando aquela muriço, aquele mosquito, né? Aquela mosquito, como é que é o nome? Mosquito azul, mosca azul, né, compadre? Sim. Mas não botar bicho. Azul, é. Aquela mosca que bota a bicho. É. Aí, pra não botar bicho no bichinho, o que que eu fiz? Falei, ó, Juscelino, nessa carçola eu vou dar você. Vestir a que ficou em Juscelino. Mas pra poder aceitar ainda. A bosca azul de Juscelino, para botar bicho ainda. Na ferida dele, né? Aí Jurema falou, mãe, você é doida demais, mãe? Eu falei, por quê, minha filhinha, minha bichinha? Ela falou, mãe, você já tá arrombada com a dívida de toda uma dívida harta, mãe. A última carçola que você podia devolver pro homem na hora que o homem passasse, mãe, você vestiu de Juscelino, mãe? Agora eu tô sem saber como é que eu faço, meu compadre. Eita. Eu já sei uma coisa que a senhora vai fazer. Pega Juscelino com caçola e tudo, dá o homem. É o jeito. Mas Juscelino é minha vida, meu compadre. É um pedaço da corda do meu coração. Então a senhora vai ficar assim mesmo, que a senhora tá. Opa. Aí eu falei, quando ele chegar, eu vou ver se ele quer uma nuvia no lugar das caçolas. Que a nuvia parou. A coisa pariu. Mas a senhora não disse que tava devagar, agora tem uma nuvia. Eu tenho, meu compadre. Eu não sou rica, não, mas a gente tem a criançazinha, tem, né? Tem um negocinho, né? Eu vou ver se ele quer o saco de feijão ou então a nuvia no lugar negócio, das caçolas. Né, comadre? Para levar. Porque eu não sou caloteira, não posso ficar devendo. Ele não tem culpa, né? Da berburrada que eu fiz. Para bater na conta, né, comadre? É. Ei, compadre, eu sei, compadre. Já tomou calote, compadre? Eu tô falando que o primeiro foi eu que tomei, um de foi. Kel. Você tomou um de Kel? Kel do sax. Mas Kel teu calote? Das galinhas? Os porcos. Os porcos? Foi. Mas eu comprei uma galinha também na sua mão? Não, quem comprou a galinha na sua mão? O senhor tá ficando biruta, foi o cunhado dele, como é aquele lá? Você fala Júnior? Júnior. Não, Júnior comprou as galinhas na minha mão, mas Júnior deu uma canseira, mas pagou, pai. Foi mesmo? Pagou, deu uma canseira, mas o bicho, ele foi boa paga. Ah, ali foi boa paga, comigo, não sei se ele comprou, não, mas comigo foi boa paga, ele só deu uma canseira, demorou só um ano. Não, mas pagou. Mas pagou. Pagou. Deu trabalho pra pagar, mas pagou. E que eu até hoje. Eu até hoje? Pois é, agora com o Pachu, moço. Com o Pachu, eu não empresto dinheiro mais pra com o Pachu, não. Eu não empresto dinheiro. E o pior... negócio tá atrapalhado, comadre. E esse negócio da dívida, o pior você não sabe. Que depois que eu fechei a carçola de Juscelino, Juscelino tá andando diferente. Eita. Aí fizeram uma musga pra Juscelino, moço, os vizinhos, as molecadas. Eita, que moleque é que pode? Onde é caloteiro e moleque da língua grande, ninguém dá conta, não, meu compadre. Mas quem descobriu que o pé do diabo e aí, o moleque. Não é, moço. Aí o moleque fez a mosca pro Juscelino, bem assim, ó. E o jegue vai no chão, e o jegue vai no chão. Porque o jegue, eu posso ensinar? Pode, ah, meu, lá vai de eu botei, Deus moço. Aí ele faz bem assim, Juscelino, tadinho de Juscelino. Depois da carçola, aí Juscelino faz bem assim, ó. Vai pegar aí os moleques fazem, canta pra ele, lá o moleque canta pra ele assim, ó. Ah, o jegue vai no chão, aí ele faz assim, ó. Para, o jegue vai no chão. Aí, moço, o que é que vem a ser? Parece que a senhora vai estar tomando choque, mas...
É Juscelino, bosta. Pega no tombo. É, compadre, só podia trazer um carção do senhor lá pra me botar no Juscelino. Ué, fica melhor do que a carçola. Mas vai cair, compadre. O carção do compadre. É porque ele tá com a ferida, gente. Só não proteger, é que a mosca bota trem. Mas a carçola é fim detalhe? É não, moço, aquelas caçolas que eu falei, é caçola aeroporto, que tampa tudo. É caçola biruta, velho. Aí Jurema falou, aquele mãe, coador que fica no aeroporto. Por que a senhora não pegou outra, mãe? A senhora já tá sem conseguir pagar o homem, acho que a senhora levou o calote de comadre Chica, agora a senhora pega a única que ficou para devolver o homem, botou no Juscelino. E eu acho que ainda tá dando certo, Juscelino tá assim, compadre, ó. Oxe. Aí a molecada canta que o jego vai no chão, o jego vai no chão. Eita, o que é que vem a ser? Eu não sei não, mas ela colocou uma caçola no bicho, eu também não sei não. Ei, eu não entendo nada de jegue. Com uma caçola no bicho. Só na roça da senhora que jegue usa caçola, lá na minha não tem não. Eu nunca vi também não. É, comadre, nós tá dentro daqueles povos. Esse povo caloteiro, eu fiquei com raiva demais, compadre. Agora no dia que eu ver que eu vou dar uns tapas nas orelhas dele. Mas eu não estou acreditando que o padre que eu deixou que... sem pagar os porcos. Mas o padre foi você que falou, pode vender, você lembra? Ué, moço, mas eu estou falando, eu nunca tomei calote de porque você nunca vendeu nada para ele. Agora tem a coisa, se ele não pagar, você vai pagar você. Não, toma, compadre, compadre Chu já não está me pagando. Compadre Chu já não me pagou, já estou num prejuízo já. E compadre Chu está me devendo esses 100 reais. E falou que ia me pagar, Mas ele pagou. Aí pagou 50 na né? É, na dívida tá pagou certo. Pagou 50 e agora... O senhor é sabido igual uma pessoa que eu conheço. Não é, meu compadre. Tá igual eu, meu compadre. Só agora... tá burro igual eu. E agora é o seguinte, compadre, ó. O caloteiro... O caloteiro, eu vou te explicar um negócio, compadre. Eu já mexi com muita gente caloteiro. É pra ir. Eu já mexi com muita gente caloteiro, compadre. Beleza, Deus. O caloteiro é o seguinte, se você tem um supermercado, ele vai no seu supermercado, todo dia ele compra à vista. E foi uma feira boa, ele compra à vista. Compra à vista. Na segunda ele vai lá e compra à vista de novo. Outra maior. Outra maior. Na terceira, compadre, ele já leva uma C10 pra... Ele já paga pela metade da feira. É. Yeah. Ele diz, ô moço, ficou faltando aqui 50 contos, 100 contos, 20 contos. Aí você compra, não, mas compadre aqui, só compra à vista, com mais é direito. Aí na outra feira já deixa faltar mais, compadre. Pega mais coisa e deixa com o papo. Vai gastar é graça mesmo. Já vai. E depois sabe o que ele faz, compadre? Depois já vai sem dinheiro. Porque ele já vai sem dinheiro. E a compra última que ele faz, compadre? Se juntar as compras, tudo que ele pagou à vista, não dá. Ela, e somos nos infernos. E somos no mundo, compadre. Somos no mundo. O calotero é igual aquele super-herói da televisão. Como é que é o nome dela? O Homem Invisível. O Homem Invisível. Que é depois que ele compra, ele ó. Ele some no mundo, você não acha de jeito nenhum. Ele fica o Homem Invisível. O Homem Invisível ainda aparece o óculos. Não é, e eles não vê nada. Só o óculos. É igual o visagem, depois que compra. Eu fiquei retado. Vira visagem, ninguém retado. Vê mais, é só da imaginação. Com o Pachu, você aparece com o Pachu. Que eu, ô, Keu, pelo amor de Deus, Keu. Traz meu pinico, Keu. Ué? Oxi. Que eu tá devendo o pinico pra senhora? Ué, com o Pachu Juvenal falou que foi ele que entrou lá em casa. Foi ele? Que botou o pé dentro do urinol. Traz meu urinol, Keu. Que eu levou o urinol? Tô usando uma panela aqui. Eu tô achando que ele carregou o urinol dela. De noite eu uso a panela e de manhã eu cozinho arroz na panela. Tá tão ruim pra usar para as duas coisas. E aí, comadre? Traz urinol, Kel. Não é falando de compadre. Você tá usando urinol, meu filho. Não é falando aqui de compadre aqui. Eu queria mandar um alô aqui pra compadre. Eu vou mandar um alô pra compadre. Compadre, esse é boa paga. Quem é, meu? Compadre Jardel. É? Ali é boa paga, o homem é paga. Jardel! Tem as carçolas pra ela, vem comprar carçola de minha mão e dela. Tem precisando ver pra você pagar um suco da confusão pra nós, meu compadre. Nós tomar umas duas pingas pra botar os casos em dia. Não fala em pinga não, moço, pelo amor de Deus. Encontrar, vai lá tomar as pingas. Ó, compadre, o senhor falou, quase. Essa noite certo. Eu dormi mais. Ué, meu nome do cachorro. Não esqueci até o nome do baleia? Baleia? Ué? Não. Ah. Eu dormi mais gigante. Ah, gigante? Passou lá de casa. Meu Deus, dormiu mais gigante. Sabe por quê, rapaz? Eu fui convidado para ir. Será que é gigante, é um moreno que tem na rua lá de casa? Escuta. Sei não, qual que você acha? Eu falei o cachorro lá de casa. Tem um moreno bonito na rua lá de casa. Escuta, velha feia da também. Escuta. É
É o mais cobiçado da rua, ele é bonito demais. Escuta, moça, mas tu conversa com sua pete. Um parente meu me chamou pra ir lá na casa dele. Olha, um negócio de uma fechadura, mano. E dessa fechadura, moço, foi umas 6 horas da tarde que ele me chamou. Eu fui chegar em casa, e era 1:30 da manhã, moço, quase. Era 1:15 por aí. Que fechadura doida foi essa? Pois é, moço, ele me enganou, moço. Chegou lá, tinha cerveja, tinha churrasco. Eu tenho uma raiva de carne, de churrasco, eu não gosto. Mas forçaram eu muito. Mastigar, né, compadre? Forçaram eu muito. Ele caiu com o pano Forçaram eu muito, aí eu fui comer assim. Obrigado, dois... né? E é ruim, né, compadre? Comer aquela carninha mole. É, você é ainda foi ainda comer uns 2 quilos só. Eu não gosto muito, não. É comer pouco para não fazer feio com o dono da casa. Fazer depois dessas 2 quilos de carne, eu vi puxada, sarapatel, feijoada. Mas foi temido. É mesmo, mas... Eu comi só uns 2 pratos de feijoada. A gadiroba? Ah, aí eu fundei na maivada. Fundei na maivada e lá vai, lá vai. Quando eu fui descer uma ladeira lá com o compadre... Desceu igual a véia. Fiz... Vai ver. Não, igual tu não tem quem desce não, tu é feio demais. Olha. Aí, eita. Aí, moço. Quando eu cheguei, quando eu entrei, vim pra casa do homem, do meu, não tinha uma ponte. Agora o povo tava ligeiro. Na volta tinha ponte, tinha cavalo, tinha boi, tinha... Ué. Eita, mas o cara não deu calote, senão, né? Não, foi por causa da maivada. O senhor tem que trazer pra me beber ela. Talvez eu imagine que a mulher me pagou. É. Na realidade. Pois é. Vamos aproveitar, meu compadinho. Fala, compadre. Mandar um alô pra nossa amiga Darva, que faz unha, lá do BNH. Sei. Um abraço. Eu fiquei sabendo que Dona Darva também é caloteira, compadre. Será possível, gente? Fiquei sabendo. Eu acho que ela não é não, meu compadre. Diz que ela só deve 2 pessoas, compadre. Não fala mal dela não, que ela me deu uma passada de esmaltada nas unhas. Senão ela não me dá, marca com língua grande do senhor. É, então eu vou deixar aqui. Mal, já falou. Não, vou deixar aqui. Um abraço pra Darva, pra Glória também. Glória gosta tanto de nós. Um abraço, compadre. Estima nós aqui, fica vendo nós. Glória disse que falta morrer com tanto tempo. Lerinha também, Lerinha. Agora eu posso mandar um alô pra alguém. Manda um alô. Você já parou? Eu já parei, já. Manda um alô pro pessoal tudo de Guanambilo e região e quem estiver assistindo nós. Não é isso? Tá falando. Um abraço. Um abraço. O Vé Juvenal. Vé Juvenal. Vé Juvenal. Fala o nome da senhora, comadre. Da avó Armelinda. Manda um abraço pra Beto. Pra todo mundo. Pra Beto. Compadre de Fudense também. O compadre de Fudense. Você falando em Beto, você... Mas você falando de Beto, é marido de Beth. Betinho, é Betinho. Manda um abraço pra Betinho também. Ê, moço, Betinho também disse que é boa paga, mas é homem. É o bicho que o bicho é. É a mão de louro. É seguro. Mão de louro. Eu fiquei sabendo, comadre. Ué, Betinho, tá acabando com você aqui. Não, eu tô com o padre Beto. Com o padre Beto que eu tô falando. Então, com o padre Betinho. Então, é Betinho, chama ele de Betinho, que ele é pequenininho. De Betinho. Eu fiquei sabendo que com o padre Betinho, rapaz, ele atravessou a barragem do Poço do Mago, nadando. Pra não apagar o transporte. E com um sorrisão na mão, compadre. E chegou lá do outro lado. Não derreta o sorrisão, não. Né? Não derreteu, não. Foi de uma caixa cheia. Eu vi falando. É a mão de papagaio. E com o padre Beto, disse que com o padre Beto é de jeito. Com o padre Betinho é gente boa, um abraço para o compadre Betinho, para todo o pessoal que está ligado em nós, né, meu compadre? É o que eu falei, pessoal. Que tem carinho por nós, né, que está vendo. Manda um abraço também para o pessoal lá de Pernambuco. Pernambuco. Lá de Pernambuco tem caloteiro, compadre? Tem não, os que tiraram matou tudo. Matou tudo? Eita, bicho. Nós temos que mudar é para lá, meu compadre. Vamos lá para lá esse caloteiro. Lá quando nasce, já mata logo. Já mata logo no calote. Já mata logo no ninho, né, compadre? Aí é bom, moço. Aqui tem calote. Mata no ninho logo. Aqui tem muito caloteiro, compadre. Aqui tem muito caloteiro. Manda um alô pro pessoal de Batalha, de Alagoas. De Batalha, compadre? Meu nome do lugar é Batalha, né? Um abraço, pessoal de Batalha, lá no Alagoas. Pernambuco, povo, gente boa. Os nordestinos igual nós, arretados, né, meu compadre? Pessoal de Guanambi, da Bahia, pessoal. Guanambi todinha da Bahia. A região nossa também, que junta nós. Todo mundo, gente, do Brasil, um tirinzinho, né, compadre? Tudo. Os que prestam, que não prestam, eu não mando, não. Tem que mandar eu acho que o compadre Chupa, ele aprendeu. Manda um alô de compadre Chupa pra pagar o dinheiro do senhor. Compadre Chupa!
Não esquece de mim não, compadre Chu. Você me lembra aí, moço, esse mês aí? Não, mas o senhor fez negócio pra ele, acabou. Não, mas ele ainda tá devendo 50 contas. Não, ele disse só quando o senhor pagar os 50 dele também. Compadre Chu, me vê 50 contas, compadre Chu, pra nós tomar uma cajibrina, moço. Vem lá pra nós. Eita, não esquece. E a mulher da caçola, dá, fala com ela aí. Uá, dona Comatcheca, vem trazer meu DR, Comatcheca. Vem trazer meu DR, que além de eu estar devendo as caçolas da senhora, ainda estou devendo as caçolas de Juscelino, Comatcheca. Eita. Como é o nome da mulher? Comatcheca. Eita, mulher. Checa? Checa. Checa é a cá, que é a cá, que é a cocó. Oxe, guilhão. Ô, compadre, agora, uma vez, compadre. Eu fiz um negócio pra uma presepada besta. Agora, essa eu fui besta, compadre. Mas o senhor é direto assim, né? É, eu faço essas presepadas porque eu gosto de ajudar as pessoas. Você é sabido, Deus tá vendo. Eu gosto de ajudar as pessoas. Eu peguei e emprestei o dinheiro pra um compadre meu, moço. E o compadre meu, ele era cego. Aí chegou... Mas o senhor enrolou ele. Não, ele não emprestei direitinho, que é um negócio comigo. Não é. O senhor disse, tome 100, você não é 2 real. Não, moço, eu emprestei ele o dinheiro. Emprestei ele 50 foi? Conto, foi. Emprestei 50 conto dele. Tava precisando para pagar um negócio lá. Ele falou, moço, compadre, peça 50 conto, eu emprestei ele. Aí ele falou, ó, no dia 3. De São Luca. Não, dia 3 do mês que vem, que ele falou, na época ele falou comigo. No dia 3 você pode me ligar para me cobrar, compadre. Ué? Aí eu falei, é, então pode ligar, compadre? Ele falou, pode. Eu liguei para ele. E o compadre era cego, né? Aí eu liguei pra ele atendeu o telefone. Alô, eu falei, alô, compadre. Aí é compadre Fudense, tá falando. Aí falou, ô, compadre Fudense, foi bom você me ligar, moço. Foi bom você me ligar, eu tava esperando sua ligação. Ei, aí eu falei, não, compadre, é aquele tem negócio. Não pressa não. Não, eu falei com ele, eu falei, ô, compadre, é aquele negócio. Aquele dinheiro que eu te emprestei. Sabe o que ele falou pra mim, compadre? Quando eu te ver, eu pago. Eu perdi mais 50 pontos, porque o homem é cego. Ele vai ter, mas vamos ver se ele vai me ver, né? Ele vai mandar de lá de onde ele vai. Ele vai ver se vai me ver. Céu Forcelo, na hora que o senhor ligar as prel para cobrar o dinheiro, eu falei assim, eu não vi o dinheiro, não, meu filho. Você não viu, não, compadre? E eu não estou devendo o senhor, porque eu não vi o dinheiro. Não, compadre, mas eu empresto dinheiro demais. Eu emprestei, eu emprestei 1000 contos com o Patiel. De novo? De novo. Vamos ver. Padiel é caloteiro, moço. É não, moço. Compadiel não é caloteiro, não. Quem é Gel? É. Não, Gel paga. Paga não, paga, compadre. Você já emprestou dinheiro? Ele paga. É. Eu já emprestei 1000 conto pra ele, que ele disse que. Pensa no cabo pagador. É? É. Ele falou comigo que queria rebaixar o carro e pediu 1000 conto de emprestado. É só tirar os pneus. Aí anda no chão, né, compadre? Gel não paga, não, moço. Gel não paga. E essa aí vai sobrar, sabe pra quem? Ah. É pra Giovanni. Ei, vai sobrar pra Giovanni lá do sete Yasmin. Ih, será que essa vai ver, compadre? Vai sobrar pra compadre Giovanni. É, compadre Giovanni, o senhor pode caçar gente e abrir as covas pra plantar o feijão. Pro senhor adquirir os 1000 reais pra pagar. Eita, mas compadre é direito, é de compadre. Compadre é direito. Ele falou pra mim, ele falou pra mim que queria rebaixar o carro. Falou, moço, é porque eu vou comprar a suspensão nova pro Golzinho. É só tirar as molas do carro e dar, né? E tirar as molas. Ele me pediu meu conto. Eu confio demais, moço. Eu confio nele, eu conheço ele. Eu também só confio nele. Você só confio nele? Eu também só confio nele. É, confio. É você. Não, mas. É igual a senhora, eu só confio na senhora. É, eu só confio ela e confio em mim, né? É, porque a senhora é gente boa. Eu sou. Eita, é. O senhor hoje não falou que eu sou bonita, compadre? Mas deixa eu ver. É linda. Aí, ó. Eita. Ei, compadre, agora com o Padil ele me paga? Eu só confio na senhora, eu empresto o que a senhora quiser. Com o Padil é bom. Ó, meu compadre, só podia me prestar o DR pra me pagar o homem das carcinhas. É ela, que ele falou que me presta o que eu quiser, meu compadre. Mas não falei dinheiro, não. Não falei dinheiro, não. Só me presta o que eu quero. Um porrito pra senhora bater nela. Nela ela paga. Na mulher da caçola. Daí é violência demais. Ué, a senhora tá querendo ir lá trabalhar, moço, ué. Ei. Ah, não, compadre, eu sei que compadre paga, moço. Quando eu. Ah, moço, eu sei. Agora eu vou lhe ensinar. Eu vou lhe ensinar um negócio pra ganhar dinheiro. Pra pagar as duas dívidas pra dar caçola. Eu sei uma como é que fala? É simpatia. Simpatia pra quê? Pra receber o dinheiro? Não, pra senhora encher a mão de dinheiro. Então vai logo, meu compadre. Só 9 de 6. Se der tempo. Olha.
A senhora fala o seguinte, a senhora arruma um negócio. Eu vou pra... Ué, compadre? É, peraí, moço. Você vai, mano. Aí você vai com a fuaca, velho. Não, moço, é uma simpatia. Meu primo fez. E o que vem a ser? O que vem a ser? É pra chamar alguém? É, aquele bichinho. Chamar alguém? Como é que é assim, meu filho? Arruma um revólver. Ai, revólver? É. Eu tenho uma doce aqui. Será que a doce serve? A doce? Eu tenho uma espingarda grande. Não, espingarda não, que é grande pro ver. Olha. Ah, tem que ser. É uma simpatia. Ah, não tá certo. Se a senhora der sorte. Fala logo, compadre, que eu tava vai deixado. Pra de frente do banco, barulho, e fala, bate o pé três vezes de frente do banco, uma bicha na mão. É assado. O senhor já fez, meu compadre? Não, deixa eu lhe falar, mano, eu vi num livro. Ah, tá. Se a senhora der sorte, a senhora sai de casa, saco nada de 100 desse tamanho. Vixe Maria, meu compadre! Agora, se a senhora der azar, compadre, a senhora vai sair no paletó de madeira. O estilinho também serve. Compadre, a senhora sai de onda, viu, compadre? A senhora sai de onda. Eu quero dançar. Ah, vamos dançar o dia nós beber o café? Não vai assombrar ninguém, não? Não. Vamos dançar, gente. O aeroporto não é aqui, não. Comadre. Canta aí qualquer trem pra ver dançar. A véia vai levantar. Ajuda a véia a levantar. Vai, comadre, vai. Ajuda a véia a levantar. Eita. Canta aí qualquer coisa pra ver dançar. Como é que é a música que você tá cantando? Mas a tava, vai pegar e fogo. Bora a véia do folo furado. A véia gosta tanto dessa. É. Mas vira esse negócio pra lá. Pelo amor de Deus, vai dançar mais pra lá. Pera, compadre. Eu vento, é, compadre. Como é que é? A safora do falo furado. Só faz fó, só faz fó. Olha que armadilha do diabo. Cadê o compadre? O papo tá bom, mas vou embora. Não tem decência, filha da paixão, quem é que é? Isso aí é pior do que gato. A safora do falo furado. Só faz fó. Olha, compadre. Com aquela bate a bunda na minha cara aqui, rapaz. Ai, vambora. Mas eu vou embora, tá bom, senhora. Né, eu não tô aguentando isso, não. Quando o senhor voltar aqui, traga o trem pra zoar, pra me dançar, meu compadre. Não faz negócio, é que é. Ah, Maria, compadre Juvenal, é uma falta de educação, meu compadre. Eita, caindo, mano. Tá cheio. Tá cheio, mano. O compadre tá doido pra acabar. Pega aí, seu rei, compadre. Bora tomar um café. Moço, compadre. Vou descer, viu, compadre? Tchau, pessoal. Nós vamos tomar um café. Tchau, pessoal. Tchau. Arrume uma buchada ali embaixo. Não, eu vou-me embora.